Fala aí, galerinha do YouTube, pessoal que acompanha nossos vídeos. E aí, pessoal, beleza? Bom, hoje eu quero falar de uma coisa para vocês que eu já mostrei há muito tempo atrás, que é assentamento de tijolo com argamassa. Só que hoje eu quero fazer um vídeo diferente para vocês, né? O tempo passa, aí o tempo passa. Eu gosto de esperar o tempo passar para me falar certas coisas, né? Há mais ou menos 3 anos atrás, eu fiz um assentamento com argamassa. O link está aparecendo aqui para quem ficar curioso. O que acontece, pessoal? E aí, se vocês olharem os comentários aí, eu não vou nem repetir o comentário. Aí falaram um monte de bobagem, que isso não presta, que não sei o quê. Mas a grande verdade é que naquela época a gente estava apostando uma grande solução para o povo, tá? O povão que na maioria não tem muita condição para construir. É o seguinte, eu tenho uma argamassa aqui da Quartzolite. Essa é uma argamassa. Essa argamassa aqui é uma argamassa AC1. AC1, né? É, AC1. Essa daqui, ó. Na época eu fiz com AC3, depois eu testei com AC1 e tal. Eu vou fazer um assentamento de tijolo para vocês e para que vocês vejam a eficácia de uma argamassa, tá? Vou colocar aqui numa quantidadezinha legal. Não vou economizar não, não vou colocar aquele cordãozinho não. Vou colocar mesmo para chapar, tá? A gente sabe que a argamassa no tijolo cerâmico, pessoal, é uma solução barata, porque você não precisa gastar muito dinheiro para estocar esse material, muito fácil, tá? Eu vou colocar aqui, ó, bem fininho, tá? Não vou nem colocar muito grosso, não. Vou fazer como se eu estivesse assentando aqui um piso, né? Um piso em camada dupla. O que que será que vai acontecer aqui, hein? O que que vocês acham? Vocês que me seguem aí no pulo do gato. O que será que vai acontecer aqui? Ó. Então vamos lá. Não precisa de bater com muita força, tá? É fácil de alinhar, né? Aí eu vou colocar aqui. Vou colocar mais um, tá? Ó. Aí eu vou mostrar para vocês a eficácia disso realmente. Eu posso colocar assim ou posso também fazer igual assentar piso, tá? Pega a desempenadeira para mim aí, chefe. Vou fazer igual se eu estivesse assentando um piso. Ó. Aqui, ó. Fazer igual se eu estivesse assentando um piso qualquer. Um piso cerâmico, tá? Vamos ver qual vai ser o resultado. Assentando assim. Ó. Claro que aqui eu não estou usando prumo, não estou usando nada, né? Aqui é só para vocês verem a eficácia, tá? Por que que eu estou fazendo isso aqui? Porque eu decidi fazer um muro desse jeito aqui, para vocês verem, tá? Um muro todo em tijolo deitado e com argamassa, tá bom? Na época falavam para mim que ia quebrar tudo, que ia não sei o quê, que não é resistente. É lógico que essas pessoas que comentaram isso não entendem nada de construção civil, né? Porque qualquer ser humano comum que entende um pouquinho de argamassa e tijolo vai entender que isso aqui funciona e funciona de verdade, tá? Qualquer pessoa mais comum do mundo vai entender isso aqui. Ó, eu tô me baseando no prumo por aqui, tá? Por dentro, ó. No muro. Por que deitado? Porque esse tijolo deitado, esse tijolo, ele tem um desvio de plameza enorme, né? Depois eu falo de desvio de plameza. Ele tem um desvio de plameza enorme. Ele é torto. Mas deitado, ele é bonzinho. Bom, quero que vocês
Notem comigo, pessoal. Tá o resultado disso. Por que que é legal da argamassa? A argamassa é fácil de bater, né? A argamassa é bem fácil de bater. Não tem muito... Não tem muita trabalheira, né? É fácil de espalhar. Se eu espalhar, então, em grande quantidade, é muito mais rápido, né? Que a gente bota uma quantidade boa e passa. Nem essa desempenadeira, uma desempenadeira até menor que essa. Não precisa ser esse monzoléu aqui grandão, tá? Para esse trabalho pode ser uma menor. E aí, eu sei que essa altura do campeonato, a mente de vocês já tá abrindo, com certeza. A mente de vocês, ela já tá aí trabalhando, né? Muita gente vai gostar disso aqui, tá? Pode fazer sem medo, sem medo. Muito mais forte do que muito mais forte do que uma argamassa, do que uma massa normal com areia, tá? Então, assim, perguntaram para mim se depois de 3 anos se eu indicava. Me fizeram essa pergunta. Tá aqui a resposta. Indico, super indico, para ser sincero, tá? Ó. E sai barato, né? Porque o argamassa C1, a argamassa C1 é muito barato, tá? Aí, ó. Pode colocar em cordão menor, tá, pessoal? Eu tô colocando aqui, dando uma exageradinha, tá? Ó. Mas é só para vocês verem a... Ixi, dei mole aqui, ó. Só para vocês verem a... Sujou, nem vi, ó. Só para vocês verem como é fácil trabalhar com isso aqui. Ó. Lembrando que nós temos um tijolo totalmente torto, né? Então, assim, um lado vai dar um lado não dá alinhamento, que o tijolo é maior do que o outro. E aqui, ó, desse lado aqui, eu tenho um alinhamento, tá vendo? Aqui, ó, daqui, filho, daqui assim, assim. Ó, e aqui, ó, eu tenho um alinhamento, tá vendo? Ó, um alinhamentozinho, ó, top de linha, tá? É fácil de fazer, tá? Uma vez que secar, isso aqui vira uma rocha, porque é cerâmico, né? Cerâmica com argamassa, principalmente do jeito que eu tô fazendo aqui. Então, agora, o que que eu vou fazer? É mostrar para vocês a resistência de como ficou isso aqui. Então, pessoal, ó, ele ainda tá curando, tá? E aí, já quero mostrar uma coisa para vocês, ó. Tá curando ainda, tá vendo? Agora olha só o que eu vou conseguir fazer, ó. Ele não curou e olha só. Ó. Aí. Eu já consigo mexer ele, tá vendo? Ó, sem ele sair do lugar. E ele não curou ainda. Eu não tenho o quê? 5 minutos que eu botei. Tem nem 5 minutos, né? Tem 5 minutinhos. Então, 5 minutinhos, ó. Ó. Eu já consigo movimentar ele, ó. Ó. Aí. Aí eu pergunto pra você, como é que a pessoa vai questionar o que a gente mostra na realidade? Ó, e a prova que não curou, aqui, ó. Vem cá, Nata. Filma de pertinho aqui, ó. Prova pra você que não tá curada ainda, ó. Ó. Aqui, ó. Tá focado bem aí? Ó. Aqui, pessoal, ó. Tá vendo aqui, ó? Ó. A prova que não curou, ó. Você vê que ainda tá curando, tá vendo? Imagina quando isso aqui curar. Bom, tá aí. Queria mostrar isso aqui pra vocês, tá? Pessoal que falou lá na época, lá, né? Há muitos anos atrás, nos comentários, que não ia funcionar, que não sei o quê. Bom, tá aí, depois de 3 anos, recomendo. Vou falar pra vocês, não precisa botar esse cordão todo, mas se você for fazer um muro resistente, vale a pena, porque é muito barato. Um saco de argamassa, AC1, vamos dizer que ele tá custando aí em torno de uns R$ 9 hoje, um da Quartzolite, um bom, né? Eu tô usando esse aqui, ó. Tô usando esse aqui da Quartzolite, tá? Então, assim, um saquinho desse de argamassa aqui, eu consigo levantar aí, eu consigo dar uma produção alta, tá?
Eu não sei ainda quantos dá para levantar nesse jeito aqui, porque aqui eu gasto bem, mas eu acho que dá para levantar mais de 50. É, mas eu vou conferir depois se realmente dá para mais de 50 assim. Se você fizer em outros métodos, dá para mais de 200, tá? 150 a 200 de outra maneira, que seria só molhadinho. Mas aí, só molhar ele, eu acho que não fica tão bom igual você passar assim, desse jeito. Ah, desse jeito aqui é espetacular, tá? E aí o que, que vai acontecer? Eu vou levantar um muro para vocês assim, e não é murinho não, pessoal, é muro alto. Pode fazer sem medo, eu tô falando porque eu me garanto. Eu garanto que eu ensino aqui no meu canal, tá? Que não tem... Eu sei que quando eu falo assim, algumas pessoas tomam pelo lado arrogante, mas não é, né? Isso não é arrogância, isso é posicionamento. Eu sou responsável pelo meu canal e falo para vocês que isso aqui é uma beleza, tá? Isso aqui é uma maravilha trabalhar com isso aqui. É, argamassa no tijolo é fantástico, é espetacular. Pode usar, você não vai se arrepender, tá? Não vai ter que ficar estocando um monte de bagulho dentro de casa, tá? Vou fazer assim, ó, tijolo deitado. Na minha região aqui nós temos uma deficiência muito grande de tijolo. Os tijolos aqui são muito mal feitos no Rio de Janeiro. Mas eu sei que muitas regiões aí tem tijolo bom, tá? E aí você pegando um tijolinho bom, pô, você faz uma alvenaria show de bola, tá, pessoal? Então eu só queria mostrar isso aqui para vocês, para que vocês vissem, para que vocês tenham mais uma opção. Não é novo isso aqui, né? Na internet hoje já se usa muito, mas eu sou um dos pioneiros a usar isso aqui, tá? Tá o vídeo aí, né? Tá o vídeo aí na descrição que prova. Eu sou um dos pioneiros a usar isso aqui no YouTube. Não, quando eu usei no YouTube já tinha gente que usava aí, foi até escrito que falou para mim. Então, mas eu fui um dos primeiros a usar isso aqui, tá? E eu tô mostrando para vocês, espero que vocês gostem. E depois nós vamos fazer mais alguns testes com ele. Depois que ele tiver seco mesmo, aí passar aí algumas horas, nós vamos fazer uns testes com ele que vocês vão ficar doidos.